sei onde é que tá esses pássaros, cara, mas é pássaro demais aqui, mano. Já amanhece o dia, bem cedinho, cara. Tem mais, mais cedo é mais pássaro. Mas não tem. Eu não consigo é ver. E aí, Paulinho? Pedrinho? Só o show? Vai gravar vídeo hoje? Tu vai querer gravar?